Documento da moto e habilitação. Tu tá o quê? Tá sem habilitação aí, é? Mas eu tô sem habilitação. Mas tu é habilitado? Não, sou não. Agora o Jota não tá por cento aqui, já. Bora lá pra Blitz. Acho que não, velho. Como a gente bora lá. Não posso não, hein? Pega a trilha. O negócio tá tudo certinho aqui. Vamos pra lá, vamos pra lá. Tudo certinho, você não tá conferindo? Vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos pra lá pra Blitz. Justamente, agora tá tudo em ordem de suspensão, né? Vamos pra lá. Agora vê só, o que que acontece sem habilitação? Tu vai ter que chamar o condutor habilitado, né? Tua moto tá em dia. Tá, tá todo em dia, pô. Então, eu tem que chamar o condutor habilitado. Oi? Fica ligado. Fica. Todos estão sendo obrigados a usar isso agora? Alguns. Pode seguir ele.
isso. Tá atrasada, né? Rapaz, falta pagar agora. Já tava toda certinha paga. Agora eu não sei se é agora esse ano já é para pagar. A validade da aplicação dele foi dia. Mas tá toda dia paga. 7/3/2019. Agora, mas você tava confirmado que eu paguei tudo. Só tá para ver o quanto tá agora. Tá atrasado. Tá? Tá atrasado? Tá. Isso eu... Tá livre, comando? Você tá livre? 65, 5010-65992.
se ali tá melhor. Boa tarde. O documento da moto e habilitação, por favor. Documento da moto e habilitação, por favor. Tá certinho? Rapaz, eu acho que foca pra cá esse ano, vê se não é minha não. É a habilitação? Quero. Eu acho que foca esse ano, tem umas duas multas. Essa é da minha esposa. Ivan? Foco vermelho. Vamos falar pra Blitz? Também eu sei que eu tô errado, pode. Não licenciada. Ah. 2018, eu acho, a última emitida. Boa tarde. Os documentos da moto e habilitação, por favor. Tá habilitado não, é? Essa moto aqui, o rapaz falou passar por nome, tá vendo? E a carteira tô tirando, tá vendo? Vamos para lá, para a baia? Quer que faça você com a família aí? Vamos botar uma moto em dia agora? Vamos para lá, vamos para lá. Vou levar a moto em dia, no medo daí. Tu ia entrar na outra, os caras se ligou. Aí quando tu viu que o cara ia te parar, tu entrou aqui, tá? Porque eu tô errado, eu não vi que é que tá aí, vamos para lá. Então vamos para lá. Vamos para lá. Eu sei, mas tua moto não tá em dia. Ui, tá. Então, você vai chamar o condutor habilitado pra tirar sua moto. Mas é porque essa moto não tá no nome do rapaz. Eu vou tirar ele no nome dele, né? Senão a moto tá no nome dele. Como é que tá comigo aí? Vamos pra lá, pra baia. Dá não, macho, vamos pra lá, pra baia. Tá 10 aí,
Paia. Oi? Bora. Tá aí, pai. Boa tarde. O documento da moto é habilitação? Boa tarde, cidadão. Boa tarde. Tá aqui, tá. Vai pegar a tua sandália lá. Chinelo! Chinelo! Cadê o chinelo? Cadê o chinelo? Solta só. Entendi. Qual a placa dele, velho? 19. 19, tá emitido. Não é emitido? Tá emitido. Essa palavra tá assim, tô. Eu peguei ela agora, assim, tô comprando essa moto. Eu baixei no gravão dela pra poder. Já subir com o meu. Tô pedindo a moto também? Não é só tirando ela não. Vai lá ver se troca essa placa, vê se pai. Espera ela poder baixar o gravão para eu transferir e já trocar para nova. Beleza, tá, vai lá.